Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrevam no nosso canal que está a crescer muito rápido, ativem o sininho das notificações para não perderem nenhum vídeo e deixem muitas ideias nos comentários do que é que vocês querem ver nos próximos vídeos que nós trazemos sempre em primeira mão para vocês. Bom, é tudo e fiquem connosco. Que é o que te caracteriza? O boom do teu canal deve-se ao quê? A minha collab com Orochi. O rapper? Não, um youtuber chamado Orochinho. Ah, há um youtuber de nome Orochinho? Yeah. O gajo tem quantos seguidores? Tio Orochi tem... Ah, calma, o tio Orochi. Pô, yeah, gajo é grande. Não. O boom foi o ano passado isso. Acho que no mês... De... Calma aí, foi o ano passado? Foi o ano passado. Tinha quantos seguidores no ano passado? Tinha 700 mil. Mas esses 700... Não, tinha 700 mil. Seguidores. Não, mil não. Eu estou a falar... 70 mil, eu tenho problema com o número. Ah, ok. Calma aí, então se tens problema com números no YouTube, tens mesmo 800. É mesmo 800, vocês viram? No TikTok é 800. TikTok. Essa sim, no TikTok é 800. No TikTok também é a minha segunda conta. No YouTube é 300 e tal. Yeah. Sim, sim, no YouTube a gente está familiarizado. Sim. Depois vamos ver aqui os números do miúdo, que é impressionante mesmo. Vai lá. Ó, daqui o Neymar está na live. Tá aqui o Neymar. Tá, Neymar. Neymar está na live. Neymar tá na live. Pessoal, é assim, vocês estão fazendo muita doação de R$2. Por favor, olha, não sei se é pedir muito, aumentam só mais. Essa aqui é o Matemática do Sucesso, que deixa €2 e diz o Batista veio e conquistou. Vai lá, põe aí, retórico, aponta aí os €2 para o coisa, né? Para o Batista. Vamos lá, continuando. O tio Orochi, Orochinho. Como é que vem essa coisa? Tu tens 70 mil seguidores. 70 mil. Ou seja, tu saíste de 2018 para 2021. 20. Já estavas a crescer. Já estava a crescer. 70 mil, quer dizer, 2 anos, tiveste 70 mil. Ok, perfeito. E o tio Orochi viu-te em algum lugar, como é que é? Ele viu, tipo, eu não sei, talvez ele até lhe perguntei isso, mas acho que ele viu. Porque nessa altura de 2018 a 2020, em 2019, eu também dei um pouco de boom. Eu ganhava tipo 3 mil seguidores diariamente. Uau! 3 mil. Isso bateu 50 mil, depois o canal começou a ganhar poucos seguidores. O Orochi, eu não conhecia ele, ele me enviou mensagem no Instagram. Olha, eu gostaria de fazer um vídeo falando sobre memes angolanos e memes brasileiros. Memes angolanos, ele gostaria de ver. Eu falei, pô... Não conheço, fui ver, falei, esse grande tá chamando eu mesmo. Ele me chamou, depois fizemos o vídeo. Eu não sabia que o vídeo ia dar, tipo, muito bom pra mim e pros meus amigos, esses dois meus amigos, porque eles estavam no mesmo dia que eu. Num dia, eu ganhei 70 mil seguidores. Num dia? Num dia, De lá pra cá, o canal só começou a crescer. Espera aí. Os brasileiros invadiram o teu canal. Invadiram o meu canal. 70 mil seguidores. E a partir desse vídeo com o Orochi que eu mudei o meu conteúdo para o conteúdo atual. Uau. Me identifiquei. Uau. Brasil. Pô, os brasileiros são fodidos. Eu fico mal aí com esses niggas. Pô, esse pessoal, eles utilizam muito essas plataformas. Sim, internet, sim, utilizam bué. Então estavas com 70 mil, ganhaste mais 70, fizeste 140. Sim. Quer dizer, o teu canal de repente saiu de 70 para mais de 100 mil. Mais de 100 mil, deu um boom, então... Como é que era o vídeo? Tu respondeste o tio Orochi e depois como é que foi o vídeo? O vídeo foi mais ou menos que ele assistia memes angolanos do Facebook, e me explicava, tipo, explica como é que é isso, o que é isso. Vocês trocaram o número e tal, foram falando no WhatsApp. No WhatsApp, até agora, falamos até agora. Boa. E, tipo, ele me falava, como ele tem quantos seguidores? Ele deixou de lado um canal de 3 mil seguidores, de 3 milhões, e criou outro, que agora tem 4 milhões. Porra! E, sinceramente, é muito engajado. Como diz, um salve aí pro... Tio Orochi, né? Orochinho, grande salve, seu arrombado. Salve pra você. É aí que partiu esse nome arrombado, graças a esse vídeo. E fiquei ainda mais conhecido. Uau. Pô, dos 4 milhões que tem, colocou 70 mil pessoas a verem o teu conteúdo e a ficarem no teu canal. E de lá pra cá... Foste disparando. Fui disparando, graças a Deus. Tu chegaste a 300 mil, ou seja, porra, não, meu, foda-se. Ele fez 70 mil num dia, ele agora tem 390 mil, né? Então quer dizer que em menos de um ano ou em um ano tu tiveste, vamos lá, deixa eu calcular aqui rápido, um cálculo básico. Matemáticos. Tu tiveste 320 mil seguidores. Com mais 30 que já tinhas, dá 390. Esses 300, eu ganhei 100 mil no mês, acho que antepassado. Há 2 meses atrás, ganhei 100 mil seguidores, tipo, num mês, há 3 meses atrás, há 2 meses atrás, que é que gravei com o Igor 3K do Flow. Calma aí, porra, você fez um vídeo que te deu 100 mil seguidores em 3 meses. Os meus tipo, esse vídeo, eu não sei se eu já, como falaram para não acelerar, eu não tô acelerando, estão me perguntando, a responder. Esse vídeo com o Igor foi há 2 meses atrás, e por eu fazer vídeo com ele, eu acho que... O Igor do Flow Podcast? Sim, o Igor. Igão. Uau! Tu mandaste mensagem, ele mandou-te mensagem? Eles entraram em contato comigo. Entraram em contato e disseram-te o quê? Olha, gostaríamos de... Até o Pedro, né, esse é outro Pedro. O Pedro até gostaria de dar um abraço aqui. Vou te picar um dia. O Pedro é que me chamou no TikTok. Vou te picar é o quê? Tipo... É nossa brincadeira. Vou te comer um dia. Você quer comer o cu do Pedro? É nossa brincadeira. Ah, não, mas fala, quero comer o teu cu. Ó, Pedro, ele já sabe também. Que eu já marquei muita conferência lá. Já marquei. Esse dia eles entraram em contato comigo a partir do TikTok. O Flow Podcast? A página oficial mesmo do Flow é que entrou em contato. Porque lá no TikTok eu também dei um boom. É só o Igor, não é Igão, não é? É só o Igor. Igor 3K, Igão é do Podpah. O Igão é do Podpah. Não, conheço todos eles, eu sigo eles também. É só o Igor. Também estou aqui, né, a seguir os passos do pessoal do Brasil. A nível de podcast, tem feito um trabalho do caraças. Convidam muita gente, fazem quase todos os dias. Pô, tenho que mandar aqui um salve, maior respeito por esse pessoal. Inspiram-me imenso. Mas então eles te mandam mensagem no TikTok, é isto? Sim, mandaram mensagem. Qual é o teor da mensagem? A mensagem foi o seguinte: gostaríamos de convidar para participar de um vídeo no Salve, Salve Família, que é um canal do Igor, um canal só dele. E eu aceitei, falei, olha, tá bom, podemos gravar. Eu acho que gravamos, demorou uma semana para postar, e eu não sabia que ia dar esse retorno que deu, porque o canal dele tinha tipo 100 mil seguidores, e o vídeo é o terceiro vídeo mais assistido no canal dele. Tem 700 mil views. Uau! Isso foi esse ano, há 2 meses atrás. E também, além do Orochi, eu tive várias parcerias, tipo com o Mai, com o Kister, com o Richard. Falar do Felipe Neto, né? Com o Richard de Abelha. E o Felipe Neto. Participei do quadro Humor Negro do Felipe Neto. Tu apareceste no canal dele? Isso? Sim, um vídeo só meu, no canal dele. Mas isso é o quê? Eles convidaram? Convidaram. Ou seja, o Brasil, quando quer ter contacto com alguma coisa do YouTube em Angola sou eu. É o Batista Miranda. Uau, grande cena. Fica tipo só um representante, mas eu não gosto muito. Não, tu és um representante. Diga-se aqui de passagem. És realmente um representante do nosso país. Estás a levar a bandeira. Os maiores do Brasil, a nível dessa plataforma, entram em contacto contigo para pegar aqui alguma coisa. Pô, tem que se tirar o chapéu. Né? Eu estou a ver aqui muitos comentários a te chamarem de gostoso, lindo. Eu não sei se eles vejam minha gostosura como... Eu também, talvez seja porque eu sou alguém que eu não tenho filtro, não tenho vergonha. Eu quando ligo a câmera mesmo para fazer as pessoas rirem, eu posso tipo me jogar, sei lá. Se a pessoa está a rir, para mim está bom. Tu és extrovertido? Tu és assim no dia a dia? Sim, sou assim. Se para mim, eu gosto assim. Posso até, sei lá, me humilhar. Se a pessoa está a rir, para mim está bom. Eu sou assim.